Fala galera, beleza? Matheus Palinha na área para mais um vídeo para vocês. Hoje a gente vai estar fazendo um vídeo de drible, um drible super bacana aí para você fazer no futsal, cara. Muito fera mesmo, tenho certeza que você vai curtir muito. Mas antes da gente começar esse drible aí, queria falar para vocês a respeito da Footcrack. Eu deixei o link aqui na descrição, então se você ainda não conhece, clica no link e vem treinar comigo aí. São centenas de exercícios e também o curso de drible para você poder melhorar os seus dribles. Tudo num curso só, então é só clicar no link, vem treinar comigo que eu tenho certeza que você não vai se arrepender, beleza? Então bora pro vídeo aí que tá muito bacana, vamos lá! Pessoal, vamos lá então pro passo a passo, é o seguinte, hein? A gente faz em 4 passos, super bacana de fazer esse drible aqui. Então o objetivo sempre vai ser o seguinte, eu vou fingir que eu vou ir para a esquerda, né? Vou induzir o adversário e vou sair pela direita, tá bom? Para minha perna boa, que é a perna direita. Então o primeiro passo é o seguinte, eu vou dar um corte para minha esquerda. Esse é o primeiro passo, ó, o corte, tá? Segundo passo, eu vou pisar na bola, quando essa bola estiver em movimento, vou dar uma puxadinha para trás e bater com a perna esquerda, no caso o lado de dentro do pé. Então o segundo passo seria, ó, deu o primeiro, piso na bola, vou puxar essa bola para trás, ó, puxei, bati e dou o toque com a perna direita novamente, né, pro quarto passo. Então, ó, segundo, puxou aqui, esse é o segundo, vou puxar. Terceiro, eu vou bater aqui, ó, pum, para jogar essa bola pro lado, para direita. Então, ó, dois, três, beleza? Só que esse passo aqui, ó, a gente tem que fazer ele simultâneo. Eu já puxo batendo, entendeu? Para poder fazer direto. Então, ó, vamos repetir aqui desde o início. Um, dois, três, quatro. Com a perna direita para você dar sequência no lance. De novamente, ó. Um, dois, três, quatro. Para você já dar sequência no lance. Beleza? Eu vou estar fazendo alguns exemplos aqui. Se liga aí para vocês verem como é que fica bem legal esse drible. Vamos lá. É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Galera, treina bastante aí. Esse drible é muito bacana. Não é difícil de fazer. Drible simples aí, basta pegar o jeito mesmo que você vai colocar, imprimir velocidade, né, nesse drible aí, vai passar fácil do adversário, tá certo? E não se esqueça, o link da Footcrack tá aqui na descrição, clica no link, vem treinar comigo e vamos dar show aí, beleza? Valeu!